O maior presente para uma criança é a educação. Esse é um legado que dura a vida toda. Preparada, ela se torna um adulto que vai lá e conquista. A Conquista Solução Educacional traz tudo o que os alunos precisam para um futuro de realizações. Desenvolvemos para os alunos um material de qualidade, que atende o que o mundo lá fora exige e, claro, uma solução que as escolas precisam. Acreditamos que o melhor jeito de ensinar é compartilhando ideias e interagindo. Por isso, nossos materiais trazem recursos que integram a família e a escola, contribuindo para o aprendizado do aluno e beneficiando toda a comunidade. Veja o que os familiares de nossos alunos têm a dizer sobre a conquista. O livro é um companheiro da casa toda. Com a ajuda desse material, ele vai competir com todo mundo lá fora. O investimento em educação é um legado que nós queremos deixar para nossos filhos. Como professora, posso dizer que o material didático veio bastante claro. Como mãe, percebo que minha filha consegue entender melhor o conteúdo, sem tantas dúvidas e com mais interação. Nossa coleção traz livros didáticos e digitais de diversas disciplinas. Empreendedorismo, educação financeira, língua inglesa, artes, caligrafia e datas culturais. Todo esse material estimula a criatividade, tornando a sala de aula mais atrativa. Os professores recebem materiais de apoio criados especialmente para complementar as aulas. Além das disciplinas tradicionais, levamos para os alunos materiais sobre educação financeira e empreendedorismo. Quando a criança tem acesso a uma educação de qualidade, ela se torna um adulto vencedor. Aqui, tudo é pensado para formar pessoas que transformam sua história e contribuem para a comunidade. Nosso lançamento é uma solução com conteúdo já adequado à BNCC e inúmeros livros, novidades e materiais de apoio para que o professor auxilie o aluno na construção do próprio futuro. Quem escolhe a conquista, escolhe uma parceria de resultado. Conquista. Educação para vencer.